Vem aprender a fazer essas gominhas de manga. Primeiro você vai cortar uma manga, né? Sem manga não é um doce de manga, né? Meio copo de água no liquidificador. Bate e joga de ladinho. Dissolve um sachê de gelatina sem sabor, conforme as instruções. Bate de novo e coloca numa forminha de gelo. Aí é só levar pra geladeira por 1 hora. Desenforma e tá prontinho. Se preferir, coloca açúcar, mas eu não coloquei. E ficou uma delícia.